damos as boas-vindas a todos aqueles que aqui estão presentes ou que nos possam acompanhar pelos meios sociais. E convidamos a todos a que se juntem a nós para repararmos o coração de Maria nesta capelinha. Hoje, precisamente, que faz 100 anos da finalização da Capelinha das Aparições, é com muita gratidão ao Senhor que aqui estamos para reparar o coração de Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendizemos o teu nome, Mãe do céu. Porque hoje é sábado, meditamos os mistérios gozosos. O primeiro mistério, a anunciação do anjo a Nossa Senhora. Neste mistério contemplamos as maravilhas que Deus faz quando o homem responde ao seu plano do amor com um sim generoso. O sim da Virgem Maria na anunciação abriu as portas para que Jesus pudesse encarnar no seu seio. No entanto, a encarnação não transformou apenas o lar de Nossa Senhora em Nazaré ou o povo israelita de há 2000 anos. Transformou a história de toda a humanidade, a vida de cada um de nós que aqui nos encontramos. A Santíssima Virgem é cheia de graça, cheia de Deus, e por isso é também cheia de amor por cada um de nós, seus filhos. Junto dela, sempre encontramos o carinho de uma mãe que nos acompanha nas dificuldades e nos apresenta o seu coração, onde cada um de nós tem lugar. Um dia, a Santa Jacinta disse à Lúcia: "Aquela senhora disse que o seu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. Não gostas tanto? Eu gosto tanto do seu coração, é tão bom." E dizia-nos os nossos bispos sobre as aparições de Fátima: para os pastorinhos, o coração de Nossa Senhora era o santuário do seu encontro com Deus. Que o coração de Maria seja também o santuário do nosso encontro com Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhora, nós vos louvamos. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. Assim nos diz o texto sagrado. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judeia. Depois de saber que ia ser a Mãe de Deus, a Virgem Maria não se fechou em si mesma, como quem guarda para si uma riqueza, com medo que a roubem. Pelo contrário, põe-se a caminho para ajudar a sua prima Isabel e partilhar com ela
o seu maior tesouro, Jesus. Ao chegar à casa de Zacarias, a sua alegria era tanta que, à sua voz, João Batista saltou de alegria no seio de Isabel. Depois da primeira aparição de Nossa Senhora, a 13 de maio, aqui na Cova da Iria, enquanto a Lúcia e o Francisco permaneciam absorvidos pela surpresa e pensativos, a Santa Jacinta, não podendo conter em si tanto gozo, exclamava com entusiasmo: "Ai, que senhora tão bonita!" Peçamos a Nossa Senhora que, da mesma forma como ela se dirigiu ao encontro de Isabel, também nós, seguindo o seu exemplo, possamos sair ao encontro dos nossos irmãos, oferecendo-lhe Jesus, o maior tesouro que nos foi confiado. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Feliz Natal.
mais, anuncio-vos uma grande alegria. Hoje nasceu-vos um Salvador. Foi com estas palavras que os pastores souberam do nascimento do Messias. Não temais. E poderíamos talvez acrescentar: não temais os dias que hão de vir, o sofrimento que podereis ter, as doenças, os insucessos, a dureza da vida. Não temais, porque o próprio Deus veio habitar connosco. Depois de os anjos desaparecerem, os pastores foram ao encontro de Jesus e encontraram Maria, José e o menino deitado na manjedoura, por não haver lugar para eles na hospedaria. Por andarem tão enredados nos seus trabalhos, os homens esquecem-se de dar lugar a Deus nas suas vidas, vivendo muitas vezes como se Ele não existisse. A esta realidade, Deus responde mostrando a sua misericórdia, dizendo-nos, através deste mistério, que Ele tem sempre lugar junto de si para todos aqueles que desejarem aproximar-se dEle. O Francisco, sabendo que ia morrer, depois de receber a comunhão como viático, disse à Lúcia: hoje sou mais feliz do que tu, porque tenho dentro do meu peito a Jesus escondido. Animados por esta alegria do Francisco, sintamos que não há nada melhor do que viver na presença de Deus. Que os pastorinhos nos ensinem esse caminho para o encontro com Deus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria,
Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, eu creio que sois Cristo, eu creio que sois Cristo, Filho de Deus vivo. Eu creio, Senhor, que sois o Salvador do mundo, que sois o Salvador. Sois Cristo, eu creio que sois Cristo, Filho de Deus vivo. Eu creio, Senhor, que sois o Salvador do mundo, que sois o Salvador do mundo. Quarto mistério, a apresentação de Jesus no templo. Ao descrever a apresentação de Jesus no templo, o evangelista Lucas refere a presença de uma mulher, a profetisa Ana. Era uma viúva israelita de idade muito avançada, que não se afastava do templo, participando no culto noite e dia, com jejuns e orações. A oração é a respiração da alma. Orai sem cessar, diz-nos o Senhor na Sagrada Escritura. Partilhemos com Deus a nossa vida e coloquemo-la nas suas mãos, ainda que muitas vezes não saibamos o que dizer ou como dizê-lo. Não desanimemos quando a nossa oração não tem o resultado imediato que tantas vezes desejamos, mas rezemos com perseverança de quem confia na providência divina. Quando a Lúcia pergunta à Virgem Maria se o Francisco vai para o céu, é surpreendida pela resposta da Mãe de Deus, que nos diz que vai, mas tem que rezar muitos terços. O Francisco também não entende a razão de tal resposta. Contudo, responde ao apelo de Nossa Senhora com o seu sim generoso, dizendo: ó minha Nossa Senhora, terços rezo todos quantos vós quiserdes. Que exemplo do nosso São Francisco, que faz exatamente neste ano 100 anos da sua morte, da sua entrada no céu. Que exemplo deste menino, também nós saibamos oferecer diariamente a nossa oração do terço à Nossa Senhora, na certeza de que, através dela, muitas graças serão concedidas para a nossa vida e para a vida daqueles que amamos e trazemos no coração. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nos tempos que hoje vivemos de guerras e violência, vós nos pedis, ó Senhora, oração e penitência. No quinto mistério, a perda e o encontro de Jesus no templo. Este mistério conta-nos como aos 12 anos Jesus foi a Jerusalém com os seus pais. Diz-nos o texto sagrado que, terminados aqueles dias, regressaram a casa e o menino ficou em Jerusalém sem que os pais o soubessem. Quando Jesus, já adulto, começa a anunciar o Evangelho, usa muitas parábolas para falar do Reino de Deus. Mas enquanto é menino, é apenas através da sua vida que nos fala deste Reino. Também Maria e José nos anunciam este Reino, não só por palavras, mas através do seu testemunho. Dizia o Papa Francisco, usando as palavras de São Francisco de Assis: pregai sempre o Evangelho,
e, se for necessário, também com as palavras. Mas como, perguntava o Santo Padre, pode pregar-se o Evangelho sem palavras? Sim, com o testemunho. Primeiro o testemunho e depois as palavras. Como cristãos, temos aqui um duplo desafio: o de estarmos dispostos a procurar Jesus na nossa vida e o de evangelizarmos, não só com palavras, mas sobretudo com o nosso testemunho, com os nossos gestos, com a nossa vida. Rezemos para que, por intercessão dos santos Francisco e Jacinta, que ofereceram a sua vida a Deus de forma radical, deixemos que se abram em nós os caminhos verdadeiros da coerência cristã. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres
salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. E nestas três Ave-Marias, em honra da pureza de Nossa Senhora, hoje traz-nos de uma maneira especial uma intenção de gratidão imensa, porque ao celebrarmos os 100 anos de fazer-se esta capelinha, como Nossa Senhora assim pediu em outubro de 1917, quero que façam aqui uma capela em minha honra, que sou a Senhora do Rosário. Finalmente neste dia, exatamente neste dia, há 100 anos atrás, ela foi concluída. Pois que nós também queremos agradecer essa graça. Também oferecemos estas três Ave-Marias pela Santa Igreja, de uma maneira especial pelo Santo Padre, por todos os pecadores, pelas intenções recomendadas a este santuário e pelas intenções que cada um de nós tem no seu coração para apresentar a Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha das famílias, salve, Rainha. Vós expiramos, nem vestirámos, neste vago lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos, misericordiosos, a nós volvei. Pois deste desterro nos mostrais, Jesus, ó clemente, ó piedoso, ó doce. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.